Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de destruição de aliens, né? E como prometido será a luta do Contratempo versus o Ben Yeon. Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo, né? Primeiramente vamos agradecer aí, né, pelos 17 mil, valeu galera, por mais uma meta atingida aqui no canal, né? Vamos ver, né, ano que vem como é que a gente vai terminar, se vai ser com, sei lá, 100 mil inscritos. Quem sabe, né? Mas enfim, vamos lá. Para começar, né, vamos falar sobre os pontos fortes dos aliens. Tipo assim, o Contratempo e o Ben Yeon, eles têm poderes semelhantes, que é o quê? Cronocinese. Eles podem controlar o tempo, reverter e avançar, tipo, fazer tudo que eles quiserem. Manipular as leis do tempo, entre essas coisas que eu já falei aqui, né? Eu já fiz as curiosidades sobre os dois aliens. Se vocês quiserem saber mais, né, clicar aí no card, né? Mas enfim, os dois eles têm poderes de controlar, viajar, distorcer e reverter o tempo, né? E além de que eles podem disparar raios que podem rejuvenescer seres, né? Uma habilidades únicas dele é que o contratempo ele pode parar, deixar o tempo mais lento, né? Enquanto o Ben Yeon ele tem telecinésia e pode se teletransportar. Então vamos lá, como seria essa luta no muro, né? Na pancadaria física? O contratempo ganharia. Por quê? Por causa que o Ben Yeon ele é fraco fisicamente, né? Ele tem uma força, atributos físicos de um humano. Então, o contratempo que tem aquela armadura zona bem pesada, então não daria, né, pro Ben Yeon aguentar, né, golpes do contratempo. E agora, usando os seus poderes, né, usando toda a sua força, como seria essa briga? Primeiramente, né, tipo, o contratempo, ele não poderia usar a viagem no tempo, né, vamos se dizer assim. Por quê? Por causa que ele tem o efeito Sotobro, né? Que é um efeito que ele usa, ele causa quando usa os poderes, né? Ele volta no tempo, aí o viajante no tempo pode sentir o efeito Sotobro, assim fazendo com que ele possa reverter o que o contratempo fez. Ou seja, se o contratempo viajasse no tempo, o Ben Yeon ele tem o poder de reverter. Então vamos lá, como seria? Primeiramente, né? O Ben Yeon, ele meio que usaria o seu poder de teletransporte, né, para teletransportar para vários lugares, né, e confundir o contratempo, né, para ele que ele fique confuso e não saiba para onde é que o Ben Yeon vai parar, tá ligado? Aí, né, o Ben Yeon ele poderia aproveitar isso para parar num lugar tipo nas costas dele e tentar disparar raios na armadura dele, né, para tentar quebrar. Já que como a gente viu no episódio Pegando a Estrela Cadente, a armadura dele, mesmo sendo resistente, ela pode ser quebrada, né? Então ele tentaria fazer isso com o contratempo, só que o contratempo ele sofreria o dano, e aí quando ele visse onde o Ben Yeon estava, ele poderia usar o seu poder de deixar as coisas mais lentas, né? Assim fazendo com que ele possa desviar dos raios, né? E tudo e ficar de boa. Então, né, o contratempo aproveitando que tinha deixado o tempo mais lento, né, ele poderia chegar até o Ben Yeon e dar vários golpes nele, né, deixando ele numa desvantagem bem grande. Daí, né, o Ben Yeon, ele depois de o tempo voltar ao normal, ele ia se teletransportar, né, para longe dele, e aí ele ia pensar em outra estratégia para tentar ferir o contratempo. Daí, né, o Ben Yeon, ele ia pensar no quê? Ele ia pensar em procurar alguma parte lá, algum ponto fraco do contratempo, né? E seria o quê? A chave na cabeça dele. Por quê? Porque, se vocês sabem, né, provavelmente sim, mas se a chave no, na cabeça dele for acertada, ele fica paralisado no tempo, né, por alguns instantes. Daí o Ben Yeon, ele poderia aproveitar disso, né? Ele dispararia um raio na hora que o contratempo não estivesse olhando, e aí ele ia ficar paralisado por alguns instantes ali. Naqueles instantes, né, ele poderia aproveitar muito bem para tentar quebrar alguma parte da armadura dele. Ele ia disparar um raio tão forte que quebraria o braço do contratempo, né? Quando voltasse, né, o contratempo, tipo, ele não podia reverter, né? Por causa que o Ben Yeon ia sentir o efeito Sotobro, e aí
Não ia dar em nada, né? Então ele deixou o braço dele quebrado mesmo. Isso não ia mudar muito. Daí o contratempo ia fazer uma coisa que ia surpreender o Ben Yeon, que é o quê? Disparar um raio temporal, né? E ao disparar esse raio temporal, né? O Ben Yeon ia estar nem esperando, nem nada. Porém, ia dar. Tinha pelo menos dado o tempo dele se transportar, né? Tipo no filme do Corrida contra o Tempo, né? Quando o Chama dispara aquela rajada de fogo no Ion, aí todo mundo pensa que ele morreu, só que ele não morreu, ele se teletransportou no último segundo, né? Porém, ainda pegou um pouco, né? Ainda machucou um pouco, mesmo ele tendo se teletransportado. Daí, como ele se teletransportou, aí o contratempo achou que ele tinha sido atingido, tinha sido destruído, vaporizado, né? Só que, não sei se vocês lembram, né? Na série, o Ben 10.000, né, o Ben Supremo, ele usou o poder do contratempo para pulverizar o Ion. E em Beleza Universo, os dois contratempos, no episódio Ben de novo, dois contratempos conseguiram destruir o Ion. Ou seja, o jeito do contratempo derrotar o Ben Ion era só disparando um raio, né? E aí ele se teletransportava para trás, né, para as costas do contratempo. E aí ele ia fazer o quê? Usar o seu poder de telecinese, né? Daí ele ia controlar o corpo do contratempo e ele não ia poder fazer nada, né? Porque ele tá com o seu corpo controlado. E aí ele ia ficar batendo o contratempo no chão, tipo na terra, em tudo, né? Machucando ele, causando dor, tentando quebrar o resto da armadura dele, né? E aí quando ele tivesse bem, bem machucado mesmo lá, aí o Ben, eu acho que ele ia cansar, né? Por causa que o Ben Yeon, ele tem tipo o poder do grava-ataque. Então, se o grava-ataque, ele tem a gravitocinese, ou seja, ele tem poderes cinéticos de gravidade. Ele pode controlar até a hora que ele quiser. Mas o Ben Yeon, a gente não sabe qual é o limite dele, né? Tipo, por o contratempo ser muito pesado, eu digo que ele não aguenta muito tempo, não, né? Então é isso, né? O contratempo, ele ia estar lá de boa, assim, entre aspas, né? Porque ele se machucado bastante. Mas o Ben Yeon ia estar cansado, porque ele passou um raio temporal de raspão, né? Podia ter sido destruído. E ele também estava cansado de coisa, de levitar o contratempo, né? Daí o contratempo poderia fazer o quê, né? Ele poderia aproveitar da situação, né, que o Ben estava bastante cansado. E aí o contratempo, dessa vez, ele disparar um raio, só que ele ia disparar um raio com mais preparo. Como assim, Daniel? Tipo, ele usaria seu poder, né, de deixar o tempo mais lento, e o Ben, ele não ia perceber, né? Porque o tempo ia estar mais lento e tudo. Ele não, tipo, esse é o único poder que o Ben não poderia interferir com o efeito sotopo, né? Só poderia interferir se o contratempo viajasse no tempo, voltasse no tempo. Mas o poder de parar no tempo, pelo que a gente sabe até agora, é exclusivo do contratempo. Então ele dispararia o mais forte raio de todos, né? Mais forte raios temporais dele. E aí, pronto, já era pro Ben. Por quê? Por causa que ele não ia poder nem se defender. Tipo assim, se ele se defendesse, né? Se desse de alguma forma dele se mover, o tempo estando mais lento, assim, o tempo estando mais lento, ele poderia se defender, né? Só que ia ser lento. Ele dispararia um de seus raios, né? Só que o contratempo, né? O raio do contratempo é muito mais forte do que o do Ben Yeon. Ele pode apenas destruir coisas assim, mas o do contratempo, ele é muito mais forte, é um raio de precisão, né? Então ele destruiria o Ben Yeon, assim como ele destruiu o Ion na série, né? Então é isso, contratempo é o vencedor. Sem muita enrolação, né? Só uma lutinha aí básica que vocês pediram, né? Disseram que ia ser muito épica, né? E deixar aí nos comentários se foi épica mesmo, né? Então é isso, né? E você, concorda comigo? Deixa aí nos comentários, né? Também deixa sugestões de próximas brigas aqui, próximas lutas do Destruição de Aliens. Deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito, compartilha esse vídeo com seus amigos, acione os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau!